Olá pessoal, aqui é Zezinho Rodrigo, gravando mais um vídeo para postar para vocês aí. Pessoal, aqui é esse pezinho de milho aqui, ó. Aqui como tá botando. Hoje é a primeira fogueira, esse foi plantado para comer na fogueira. Aí eu já tirei umas espiguinhas hoje já. Consegui tirar umas 20 espigas. Ó, mesmo ele dentro do mato, olha o tamanho da espiga ainda que colocou. Ó. Essa aqui não tá pronta ainda não. Ó. Eu tirei desse aqui de baixo aqui, pessoal. Pessoal, quero falar para vocês, pode compartilhar o vídeo aí, viu? Se inscrever no canal, compartilhe com os amigos aí. Dê o joinha para o YouTube entender que é um conteúdo legal que vocês gostaram. Teve um inscrito, botei um vídeo da feira de Buíque, feira do boi, o curral do boi lá. E ele reclamou, né, que o vídeo foi muito curto. Eu não sabia que o pessoal gostava tanto desse tipo de vídeo, entendeu? Aí eu gostei da opinião dele. Então, ele pediu para gravar um vídeo maior, entendeu? Não prometo ir sábado, se der certo, se eu for, vou fazer um vídeo lá de pesquisa de preço, maior, mais detalhado. É bom, pessoal, vocês compartilhar, comentar o vídeo, entendeu? Dar suas opiniões, opinião boa a gente pega que é mãe dele, que realmente foi um vídeo curto mesmo. Mas o motivo também é porque eu tava com pressa, que eu trabalho na oficina, tava com pressa para vir e tava chovendo muito também. Porque o vídeo eu já fiz numa hora que estiou um pouquinho, eu fiz o vídeo. Mas eu gostei da opinião dele. Quando eu for lá eu faço um mais detalhado. Olha aqui o milhinho aqui como tá, ó. Foi plantado para fogueira aqui, ó. Na outra fogueira ele ainda vai ter espiga boa. Agora na última eu acredito que não tem mais não. Aqui, ó. Apesar de ter ficado pequenininho, pessoal, botou umas espigas boas. Vai dar para fazer uma canjica, uma pamonha. Tá o finalzinho da tarde aqui, ó. Não sei se vai ficar legal o vídeo, mas esse ano eu não compro milho. Graças a Deus agora eu tenho meu pulso, tenho meu terreninho. Então toda vez quando for faltando 3 meses, for dia de São José, eu já planto e vou aguando. Se faltar chuva eu vou aguando, que aí não compra. Aqui como tá bom. Tá com mais de mês que não foi aguado aqui, só chovendo direto. Hoje que tá estiado. Hoje deu uma estiadinha boa. Esse milho aqui é gostoso, ele é bem docinho para comer. É falado milho roxo. Isso é gostoso, bem doce mesmo. Aqui, pessoal, ó. Espiguinha pequenininha, mas é grossinha, ó. Ficou legal, pessoal, aqui. Ficou muito legal. A diferença onde eu limpei para onde eu não limpei, ó. Eu não tive tempo ainda. Esse outro, pessoal, aqui em cima eu já tirei umas espiguinhas também. Aqui eu plantei, mas ele não saiu, muita chuva. Acho que nem compensa limpar mais, ó, o tamanho que ficou. Mas eu vou fazer uma limpezinha aqui nesse pezinho maiorzinho que ficou. Ó. Fazer uma limpezinha por aqui. Aqui, ó. Esse aqui na próxima fogueira eu tiro. Já tirei umas espigas aqui já, ó. Aquela roxona que tinha aqui. Aqui, como tá aqui em cima aqui, ó. Isso aqui eu dei uma limpezinha e já tá começando a corar, tá vendo? Ficar mais corado assim. O tamanho da espiga aqui, pessoal. Aqui como é que tá. Pessoal, aqui em cima tem um clubezinho que é do colega meu que fez. Ele já aprontou a piscina, tá organizando ainda. Qualquer dia eu vou lá gravar um vídeo pra vocês verem. Até prometi a ele que ia fazer uma divulgaçãozinha lá. Qualquer dia eu vou lá gravar. Mesmo tem essa placa aqui, ó, de frente ao meu terreno aqui. De frente. Ficou da hora mesmo o clubezinho dele. Ficou e vai ficar mais ainda, entendeu? Olha lá. Solares.
Aqui é o clubezinho dele, uma piscina muito boa, tá? Tem uns 10 metros de comprimento. Ele tá organizando ainda, pessoal. Tá começando agora, mas o pessoal tá frequentando bem já, viu? Aqui vai ficar uma guaritazinha da entrada. É isso aí, pessoal. Hoje é o vídeo de hoje, é isso aí. Então, tudo de bom pra vocês aí. Fica todo mundo com Deus aí. Um bom fim de semana, né? Um bom descanso aqui no restinho no domingo, né? O sol já tá se pondo ali, ó.